Atenção, o setor de peixaria é o mais movimentado dos supermercados hoje, né? Eu acho que ovo de Páscoa também está bem concorrido. Mas o Super Mufato investiu em uma grande variedade do sabor popular da sardinha, até a sofisticação, que é o bacalhau, né? É, bacalhau, exatamente. Silvano Brito, informações ao vivo para nós. Pois não, Silvanão. E aí, bora de bacalhau. Ué, não era para ter ovo de Páscoa em cima? Pois é, Diogo, imagina só. Esse daqui é o maior parreiral montado em Londrina, maior parreiral de ovo de Páscoa, um corredor com mais de 100 metros, né? E ontem estava lotado, a gente viu aí na matéria da Soraya que estava bastante cheio. Pois é, nessa Sexta-feira Santa houve uma corrida ao supermercado, mas não se preocupe, ainda tem bastante ovo de Páscoa e as pessoas podem escolher. Mas é incrível, porque você olha aquela quantidade de ovo e fala, ah não, de hoje para amanhã não vai vender. Tá aí a resposta. Vou conversar aqui com a Adailton Matos, que é gerente do Super Mufato aqui da Quintino. Adailton, imaginava que ia vender dessa quantidade todos aqueles ovos que estavam aqui nesse parreiral? A perspectiva a gente sempre tem, mas logicamente que a gente foi surpreendido com o movimento de ontem para hoje. E boa tarde, Diogo. Estamos ao vivo, aproveitar. Diogo, veja só, evidente que alguns clientes, chegando próximo da Páscoa, ele fica com aquela dúvida, vai faltar, não vai faltar, tem, não tem, e é importante tranquilizar o cliente, Diogo, que não vai faltar. Não vamos vai. Ter ovos, sim, nós se preparamos para essa data, como todos os anos, evidente que aqueles ovos infantis, ô, Silvano, começam, né, a finalizar, mas assim, as marcas tradicionais, tanto nacional como importada, né, se preparamos muito bem. Então o cliente pode ficar tranquilo, pode vir para a loja. Olha só. Investimos na produção de ovos para comer com colher. Então as nossas panificadoras, todas as nossas panificadoras estão produzindo ovos para comer com colher. E detalhe, né, com a matéria-prima da Nestlé de primeiríssima qualidade. Então o cliente pode ficar tranquilo e ir em todas as nossas lojas, que não irá faltar chocolate, tanto os nacionais como os importados. Aí, Diogo, você quer fazer uma pergunta? Era isso que eu ia perguntar. Eu sei que o Mufato tem uma produção própria, que é aquele ovo especial. Porque assim, ô Silvanão, a gente gosta de meter a colher e comer de verdade. Ô, não deixa daí eu sair daí, não. Oi, já fala pra ele o seguinte, garantiu o meu já, viu? É. Tá certo, pode deixar que a gente já reserva o teu. Tem chocolate para todo mundo. Além dos ovos de Páscoa, o setor de chocolate tem barras importadas e nacionais. Então, não vai faltar, pode ficar tranquilo. Agora, um outro setor que está bastante movimentado, Diogo, é o de peixes. A correria aqui agora há pouco foi muito grande. O pessoal ainda veio comprar peixe pro almoço de hoje. E agora tem peixe dessalgado já para que o pessoal possa preparar ainda hoje, chegar em casa com mais facilidade, é isso? Sim, Silvano, com certeza. Nós deixamos um setor só para peixe resfriado, filé de tilápia, salmão. E também deixamos um outro setor de peixe congelado, como posta, lombo, de bacalhau, dessalgado. Congelado, mas dessalgado. E aí nós temos essa variedade que você está vendo aqui, imensa, de posta, de tilápia, de filé. Vários peixes inteiros para assar, quem pretende assar um peixe, não vai faltar peixe também, Silvano. Ok, obrigado. Então, olha, tá aí. Loja aberta até as 10 horas da noite de hoje, então tem opção, vai abrir no sábado, vai abrir no domingo, mas o pessoal pode ficar tranquilo. E eu dou aquela dica, né, do salmão, quem gosta de um arroz com salmão, faz aquele salmão fritinho com alho, poró na frigideira, depois coloca um creme de leite, refoga e joga o arroz para cozinhar. Olha, é rapidinho e fica uma delícia, Diogo.